Fala galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje a gente vai falar da etapa de Atlanta do AMA Supercross na categoria 450. Cheia de disputas, muita confusão, vocês acompanharem aqui no canal os vídeos aí de toda a confusão do Barcia e do Thomas que está em toda a internet. Então a gente vai conversar um pouquinho mais sobre isso. Então já deixa seu like, se inscreve e vamos falar aí de tudo que aconteceu. E a categoria 450 esse ano está sensacional. A 250 da primeira costa, a costa leste, foi incrível também. Essa costa agora está começando a acelerar. Então lembrando que a 250 divide em duas, né? A 450 finalmente a gente teve aí grandes nomes disputando, estando bem saudável, né, durante a temporada. Algumas baixas como Marvin Musk, mas está incrível as provas, né? A gente teve aí na última etapa o Cooper Webb caindo um baita tombo, né, machucou as costas, era dúvida se ia participar ou não, até se tinha se machucado, né, de repente ele anunciou que estava tudo ok, que ia, não ia ser necessário nenhuma intervenção cirúrgica, nada. E quem que aparece no Press Day na sexta-feira? Cooper Webb. Então esse cara realmente é um guerreiro, a gente vai falar dele mais pra frente. E o terceiro lugar dessa prova, na minha opinião, é o favorito do campeonato, o Eli Tomac, um cara que vem andando muito bem, vencendo com consistência, não aquelas loucuras de abrir 5 segundos por volta, mas constantemente mais rápido, com cabeça, como um verdadeiro candidato ao título. E nessa etapa, as coisas saíram um pouco fora do controle, né? Vocês podem acompanhar no vídeo hoje que eu soltei e no anterior, que são os dois vídeos da disputa dele com o Barcia, né? Tem um que está em português, com a tradução do Mal Haas, e o outro está inteiro em inglês. Então tem um pessoal assistindo em inglês comentando, pô, cadê a legenda? Mas na verdade é em inglês o vídeo. O pessoal de fora tava mandando mensagem aí pedindo um vídeo em inglês. E eu acabei fazendo uma experiência para ver como ia ser, se ia ter visualizações e tal, mas tem o vídeo em português e tem o vídeo em inglês. A única diferença é que não tem comentário e tem as entrevistas no final do Barcia, que eu já vou explicar o que ele disse. E o terceiro lugar dessa prova foi o Justin Barcia. O cara aí que vem se envolvendo muita polêmica desde a época que ele foi para 250, né? Já comentei em outros vídeos aí na confusão dele com o Martin Davos já no press conference na sexta-feira, que é o treino ali para a imprensa. Se você não viu, pode voltar aqui no canal, tem lá toda a confusão. Ele é um cara sempre polêmico, muito agressivo, e desde a época aí que ele treinava no MTF, desde criança, meu mecânico Chuck morou com ele no MTF, aí com Cezinha Popinhac. E estava comentando hoje mesmo com ele, né, eu confirmei a história de que ele já era mais rápido que o Davos quando ele subiu para 250. Eles faziam treinos de largada, ele saía atrás e sempre derrubava o Davos, o que já tinha uma rixa antiga que eu já expliquei nesse vídeo. Então ele foi um cara que sempre bateu em todo mundo, vou comentar na sua frente, mas ele disse na entrevista que ele era um idiota, né, de ficar querendo derrubar todo mundo, e enfim, não faz mais isso e tal, né. Mas nessa etapa, em várias etapas, ele já está andando muito bem. Ele consegue vir lá de trás e chegar na frente ainda. São poucos pilotos que estão conseguindo fazer isso. Na verdade, ele, o Cooper Webb e o Eli Tomac, que são pilotos diferenciados, estão conseguindo vir pelo pelotão, mesmo largando mal. Ele muitas vezes andou muito rápido, andou muito bem, mas foi comprometido para uma largada ruim. E nessa etapa não foi diferente. Ele fez um quarto na Hit 1 e na corrida ele também largou mal, saiu do pelotão de trás. Veio passando rapidamente, ele é um cara agressivo, eu acho que agora de 450, na maioria do tempo dele, ele tá andando no limite da agressividade, então um pouquinho mais seria já até sujo ou desnecessário, mas ele, na maior parte do tempo, tá andando no limite da agressividade, não perde tempo para ultrapassar, o que é fundamental numa prova relativamente curta, como é o AMA Supercross. Então ele chegou a disputar ali com o Eli Tomac, que desconcentrou ele, né? Pressionou bastante, porque agora ele tem a velocidade, talvez não tão rápido quanto o Tomac, mas no geral anda bem próximo, né? No mesmo segundo, ali muito perto. E ele conseguiu desconcentrar o Tomac, lembrando que ele está disputando o campeonato também, está próximo. Com isso, eles já tiveram uma disputa corridas atrás, já se bateram, então já deu uma confusãozinha, e nessa ele desconcentrou de vez o Tomac, que foi para cima do Black Baggett, acabou entrando mal por baixo, derrubou o Baggett até na hora de levantar, o Baggett empurrou ele para conseguir levantar a moto dele, deu já uma confusão, e ali o Tomac perdeu um tempo precioso. Com isso,
o Barça ganhou duas posições aí, do Tomac e do Bagt, de lambuja. Logo em seguida, o Jason Anderson embaixo do túnel acabou entrando na curva e se perdendo, fechando o companheiro de equipe dele, o Dean Wilson, que começou o ano aí com lesão, enfim, tá tentando ter bons resultados. Aí tinha uma sequência que dava para a curva das costelas, ele fez bem por baixo, atrás dele vinham o Vince Freese e o Jason Anderson, acabou um entrando atrás do outro e o Dean Wilson se envolveu num tombo, na verdade, meio sem culpa, né? Como um freio rápido atrás do outro no mesmo trilho e dois corpos não ocupam o mesmo lugar em tempo e espaço, ele freou para não bater atrás e acabou encostando, ela veio no RL, assim, foi bonito de ver, mas acabou caindo, então comprometeu a prova do Dean Wilson aí, da situação que originou no Justin Barcia. Então mesmo sem querer, ele acaba criando aí mais uma confusão, e com isso ele foi para cima. Foi pro ataque, encostou no Martin Davos, que a gente já vai falar dele, que fez uma prova incrível, acabou conseguindo a segunda colocação após ultrapassar o Davos, e foi um resultado incrível. Realmente estava difícil para ele chegar no Ken Roczen, que sumiu na frente, abriu uma excelente vantagem, quase 14 segundos, então estava em outro nível realmente. Então ficou difícil aí para o Barcia tentar qualquer coisa, mas um excelente segundo lugar, ótimo, né? Então ele já começou o ano vencendo e agora mais um pódio em segundo. Foi o Cooper Webb, um cara que, como eu comentei, sofreu um acidente forte, era dúvida na prova, mas mostrou aí que realmente tem coração de campeão e foi para a prova, conseguiu andar bem, se poupou nos treinos, deu poucas voltas, mas entrando na prova dele, ele fez um terceiro na Hit 2, largou ali no pelotão, não teve uma largada ali na ponta. E ainda para ajudar, logo após ele ultrapassar o Justin Brayton, que é um adversário duríssimo, piloto Factory Honda também, super experiente, ele, debaixo do túnel, ele fez ultrapassagem e deixou a moto apagar. Ainda bem que as motos hoje são partida elétrica, então ele só bateu na partida, perdeu a posição de novo para o Brayton e para o Plessinger e seguiu o baile, né? Bateu partida e foi embora. Logo em seguida, fez a ultrapassagem nos dois pilotos novamente. Ele se aproveitou da confusão do Tomac e do Bagt, ganhou mais duas posições, que seriam adversários super difíceis. O Tomac, então, nem se fala, né? E como aconteceu o acidente do Dean Wilson aí, batendo atrás, que eu comentei com vocês, ele ganhou mais uma posição. Então, três posições aí que ele não teve que fazer a ultrapassagem na pista. Tem gente que não acha muito legal, vejo o pessoal até comentou aí já nos comentários, mas, gente, faz parte da prova, caiu, é mais fácil passar um piloto caído do que na raça, faz parte do jogo. E ele encostou no Martin Davos no final da prova e quem veio atrás, o Eli Tomac, com muita gana e com vontade de ganhar posições, né? Então ele atacou, após o triplo ele ignorou, caiu no zero, assim, tentou pôr por dentro na curva do túnel, enquanto isso o Tomac por fora, então como ele não conseguiu fazer a ultrapassagem, ele teve que frear bastante, que o Davos fechou para entrar no túnel. Com isso, na reta de largada, o Tomac saiu muito perto e ele tentando fazer ultrapassagem em cima do Davos. Então foi realmente emocionante ali, última volta, né, toda essa tensão. Ele entrou por fora na sequência, chegou a passar por fora, mas como o Davos tinha a preferência da curva, então ele pegou, bateu no começo da parede, deu o X e conseguiu fazer ultrapassagem no Davos, trazendo também o Eli Tomac, que entrou no embalo. Então nas últimas curvas aí, ele tentou pressionar nas costelas, na curva das costelas ele deu uma errada, até deu a impressão que se o Tomac acertasse a curva por fora ia conseguir passar mais rápido nas costelas, mas acabou errando, então deu um excelente aí terceiro lugar para o Cooper Webb. Cara, incrível esse resultado dele, visto que ele passou por tudo isso semana passada, não correu a última bateria, talvez passou a semana inteira aí se recuperando dessa lesão com medicação, e ele conseguir fazer um pódio ainda, realmente foi incrível, mostrou que é humão mesmo, e talvez um dos caras mais fortes mentalmente, né? A gente já viu ele vencer o ano passado na última curva, na última volta, esse ano na última volta, né? Roczen aí treme com certeza quando vê ele atrás na última volta. Mas nessa prova, não deu pra ninguém. Ken Roczen fez uma prova incrível, venceu a Hit 1, largou aí na ponta seguido do Davos e do Vince Freese e deu tchau para todo mundo. Realmente estava naqueles dias que é lindo de ver ele pilotar sem erro, parece que nem tá fazendo força. Se você tiver a oportunidade de ver o vídeo da GoPro, eu vou ver aqui se eu não vou levar strike com o tempo de imagem aí da GoPro, mas vou tentar pôr aqui no cantinho para vocês. Ele realmente anda muito solto, gente, é impressionante, parece que nem tá fazendo força. Você olha e fala, cara, eu ando com esse cara. É incrível como ele anda solto e é um estilo muito diferente do Barcia, por exemplo, do Eli Tomac, que são muito mais agressivos.
anda muito tranquilo, bem estilo europeu, e tava naqueles dias que não tem como pôr defeito. Sumiu na frente, né, gente? 14 segundos, venceu a prova aí com a mão nas costas, literalmente. E agora ele empatou o campeonato novamente. 200 pontos em segundo lugar. Em primeiro lugar, Eli Tomac também com 200. O Tomac está em primeiro pelo número de vitórias. Justin Barcia em terceiro com 177 pontos. E em quarto, o Cooper Webb aí se recuperando bem. Então, tem muito chão ainda para rodar. Muita coisa pode acontecer. O Cooper Webb não está fora, o Barcia não está fora. Então, muita coisa ainda vai acontecer. E no final da prova, ainda teve toda aquela confusão do Eli Tomac e do Justin Barcia, né? Todo aquele xingamento e tudo mais, vocês podem acompanhar aí nos dois vídeos que eu soltei essa semana contando tudo direitinho. Então, galera, eu acho que essas tretas só tem a somar para o esporte. Então, gera confusão. Se vocês lembrarem aí, Chad Reed e James Stewart eram inimigos na pista. O próprio Carmichael e o McGrath lá atrás. McGrath e Jeff Emig. Hoje você vê o Carmichael comentarista, você fala, pô, que cara legalzinho, né? O próprio Emig, mas o Carmichael era bem arrogante, né? O Emig era sujo dentro da pista. Então, o próprio Chad Reed já derrubou o Trey Canard do nada, entendeu? Porque levou uma esbarrada. Então, todo mundo ali tem o seu momento. E uma coisa que eu acho interessante, que é até cultural, o brasileiro, para ser um ídolo, ser, enfim, um cara legal, o cara tem que ser humilde. Americano, estrangeiro, não tem isso, gente. O cara muitas vezes é arrogante, na nossa opinião, metido, porque ele tem que ser tão confiante, acreditar tanto nele, que ele não tem como ser um leão na pista e um gatinho fora. É muito difícil conseguir fazer essas duas coisas. E aqui no Brasil, se você for no estilo americano confiante, que eu vou falar, que eu vou vencer, que vou fazer acontecer, você é taxado por arrogante e metido. Lá não, lá acaba sendo como são as coisas, né? Então, realmente, os pilotos fora, muitos deles não fazem questão de ser simpático e tudo mais. Nossa cultura é um pouco diferente, mas tudo certo, cada lugar tem o seu ponto, né? E eu comentei que ia falar do Justin Barcia, ele na entrevista disse realmente que no passado ele era idiota nas atitudes dele, mas hoje ele anda diferente, que tá focado no campeonato, enfim. O objetivo dele realmente é ser campeão. E um cara que eu não posso deixar de falar é o Martin Davalos, que é um equatoriano, um representante latino-americano, que mora aí nos Estados Unidos desde 2002. Então, eu corri bastante com ele latino-americano, entre outros pilotos aqui no Brasil, corri no Mundial Júnior quando ele conheceu o Dave Mills. Estava eu e o Ratinho lá, no, do lado, no box do lado, e ele acabou fazendo amizade com o Mills, e logo em seguida veio morar nos Estados Unidos a convite dele, onde surgiu o MTF. Então ele tem mais tempo nos Estados Unidos do que no Equador. E ele vem andando muito rápido, ele andou a vida inteira 250, né? Então já era uma piada até, porque o piloto mais velho. E passou muito perto muitas vezes de conseguir o título, mas não aconteceu. Aí pulou para 450, ele teve uma lesão no pescoço, né, na coluna, que estava amortecendo a mão dele, ele vinha sofrendo. O ano passado foi bem difícil para ele perdeu a vaga na Pro Circuit, se não me engano. E esse ano ele começou virando boas voltas. Aí no Supercross tem muita facilidade, andando rápido, mas os resultados não estavam mostrando. Uma outra classificatória largava na ponta, e nesse final de semana tudo se encaixou bem. Largou em segundo, próximo do Roxen ali, quase um hole shot, e andou muito tempo em segundo. Tava realmente torcendo para ele, mas ele, como comentou aí na entrevista após a prova, ficou um pouco tenso, está desacostumado a andar na frente tanto tempo, acho que sentiu o gás, e por muito pouco aí, por uma volta, não deu um pódio para ele. Então tá de parabéns o Martin Davalos. Galera, assistam a treta aí do Barcia com o Toma, que tá muito massa, o campeonato tá pegando fogo e muita água vai rolar. Foi uma decisão meio boba do Toma comprar essa briga com o cara mais agressivo, no mínimo dizendo, do campeonato. Então, assista o vídeo, deixa seu like já e se inscreve, galera. Rumo a 20 mil inscritos agora pra gente fazer o sorteio dos novos bonés pra vocês. Então, bateu 20 mil, vou fazer sorteio. Um abraço, galera. Até a próxima.